você estava me protegendo. Não quero odiar você. Estou tentando. Realmente estou. Faremos Lilith pagar pelo que fez. Então precisamos de sangue abençoado. Volte para sua prava. Receba a bênção. Implore se precisar. O que for preciso. Minha mãe começou esse maldito ritual. Eu vou terminá-lo. Encontre-me na Floresta Mistral. Por que lá? Os Horadrim esconderam uma câmara lá. O objetivo da vida dela era encontrá-la. Não é mais possível. Talvez ajude no ritual. Se não, pelo menos posso enterrá-la onde ela queria. Preciso de tempo. Desculpe, me deixe aqui.